Olá gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal e no vídeo de hoje eu vou te ensinar uma antiga e poderosa oração do Santo Mago São Cipriano para te tirar urgente da fase ruim que você está atravessando e para colocar um fim imediato à tua crise financeira nesse exato momento. A oração usa a poderosa magia do Santo Mago para canalizar energia de prosperidade e riqueza imediata em sua direção, te proporcionando cada vez mais prosperidade e dinheiro no bolso de forma sobrenatural, e ainda te trazendo muita paz, tranquilidade e bem-estar na vida. Devido ao grande poder que esse texto carrega, logo após finalizar essa oração, você receberá um sinal de São Cipriano para saber que ele está assumindo o seu problema e que irá cuidar de você daqui para frente. O santo irá te guiar e cuidar de sua vida financeira como você nunca viu, resolvendo todos os seus problemas e te levando ao caminho da prosperidade. Se você está precisando de dinheiro urgente para pagar suas dívidas, resolver problemas financeiros, adquirir bens materiais ou qualquer outra coisa de forma imediata, não deixe para depois. Entre agora mesmo em uma forte campanha de oração e peça para São Cipriano resolver o seu problema e operar um grande milagre financeiro em sua vida. Ainda hoje, você vai receber um sinal do Santo Mago e vai saber o que fazer. Creia e receba. Faça essa oração todos os dias com muita fé e gratidão, deixando sempre o seu agradecimento a São Cipriano nos comentários do vídeo. Faça seus pedidos ao Santo Mago e desde já seja muito grato. Não espere receber para agradecer, pois o sentimento de gratidão deve ser antecipado e constante. Sempre tenha a certeza que o seu desejo já foi atendido e mantenha a sua vibração alta durante todo o dia. Dessa forma, eu te garanto, vai dar certo. Se você se interessou por esse assunto e quer aprender ainda mais, eu peço que me ajude na evolução e crescimento do canal, se inscrevendo, curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo. Você pode ainda colaborar com esse projeto se tornando membro VIP e apoiador oficial do canal para ter benefícios exclusivos, adquirir nossos livros digitais de São Cipriano ou ainda doar qualquer valor simbólico através do botão Valeu Demais do YouTube. Todas as informações que você precisa, caso deseje ajudar o canal, estão na descrição desse vídeo. E desde já, fica aqui toda a minha gratidão. Então agora, nesse momento, acalme o seu coração e os seus pensamentos, respire fundo algumas vezes, com a vibração elevada. Assim que se sentir pronto, pode iniciar a oração. Glória para sempre ao Senhor, meu poderoso Santo Mago, São Cipriano.
Hoje eu clamo a Ti por Tua intercessão imediata em minha vida financeira, com muita fé e esperança no coração, para Te ter junto a mim, agindo em meu campo financeiro e intercedendo em minha causa. Com este ato de fé e devoção, te peço que ainda hoje me envie um sinal de que irás tomar conta de minha situação, me mostrando o melhor caminho, colocando as oportunidades certas em minha frente e me abençoando com muita prosperidade por onde eu for. Espero ainda ser guardado em Tuas mãos poderosas e ser atendido urgente em todas as minhas necessidades. Ó poderoso Santo e Mago de Luz, São Cipriano, servo de Deus, hoje eu venho te pedir uma infinita chuva de prosperidade, uma vida próspera, afortunada e cheia de paz e tranquilidade, para que todo esse tempo ruim possa passar e eu possa me regozijar em Teu poder e Tua glória, com muito dinheiro no bolso. Santo dos feiticeiros brancos, bálsamos de alívio aos necessitados, Tua magia é celeste, Teu poder é misericordioso. Por isso, imploro-te, em situação de extrema desvantagem econômica que me encontro, para que venha em meu auxílio agora. Por misericórdia, interceda e me ajude a encontrar a paz e o equilíbrio em minha vida financeira. Que através de Tua magia poderosa me seja facilitada a obtenção do dinheiro que estou precisando e que minha vida entre em um novo ciclo de prosperidade e alegrias sem fim. Hoje, estou te pedindo que me envies um sinal dos céus para que eu saiba que estará comigo pelo caminho, pois só assim ficarei tranquilo e muito confiante da resolução de todos os meus problemas. Meu santo, eu bem sei que muitas vezes não é possível ficar rico do dia para a noite. Por isso, peço-te, por meio dessa oração, que eu receba agora apenas o dinheiro que necessito para cumprir com minhas obrigações mais urgentes. E então, com o passar do tempo, que minha vida se estabilize financeiramente, para que o dinheiro se aproxime cada vez mais de mim e fique comigo para sempre. Abrindo por completo todos os meus caminhos, destravando todos os nós da minha vida e mandando para longe toda inveja e negatividade que estão travando meu crescimento, transformando a minha vida em alegria, riqueza, prosperidade, fartura, abundância e plenitude. São Cipriano, meu poderoso santo e senhor da magia, quero lhe mostrar a grande fé e devoção que tenho por ti. E preciso que me envies o sinal que necessito ainda hoje para que eu possa dormir tranquilo, sabendo que está cuidando de minha causa. Já com a certeza que vais ouvir meu chamado, a partir de hoje serei eternamente grato e levarei o seu nome em meu coração, aos quatro cantos do mundo, te louvando com alegria. Peço ainda, por caridade, a proteção poderosa de teus fiéis guarda-costas, as três almas pretas que vigiam São Cipriano, para que me protejam
por onde eu for, e para que afastem de mim todos os meus inimigos e invejosos, aquelas pessoas que torcem pelo meu fracasso, por minha derrota, e que esperam somente uma oportunidade para rir de meus fracassos e tropeços. Dai-me, meu santo, junto com as três almas pretas, o triunfo sobre todos eles. Santo dos milagres, santo dos necessitados e da magia branca, tenho absoluta certeza que vais ouvir meu chamado e que vais enviar o sinal que preciso para mudar a minha vida. Por isso, minha vitória já é certa e minha gratidão não tem fim. São Cipriano, obrigado por teu socorro imediato. São Cipriano, obrigado por tua intercessão em minha vida financeira. Obrigado por meu crescimento e prosperidade. Selado e decretado está para todo sempre. Amém.